Qualquer brasileiro pode fazer o ensino superior de graça. É para isso que existem as universidades públicas. Entre elas, 69 são federais. No entanto, mentiras espalhadas com rapidez e irresponsabilidade têm feito muita gente acreditar numa possível cobrança de mensalidade nas instituições federais. Mas isso não existe. O próprio Ministério da Fazenda já negou essa fake news por meio de nota à imprensa, onde diz que tais iniciativas jamais estiveram entre as medidas em análise pela pasta. O acesso amplo à educação superior é uma das prioridades do governo federal, que vê a importância dessas instituições para o próprio desenvolvimento do país. E, inclusive, tem um conjunto de políticas que visam garantir este acesso, como o Sistema de Seleção Unificado, o SISU, que oferece vagas para universidades públicas, o Programa Universidade para Todos, ProUni, por meio da oferta de bolsas de estudo em instituições privadas, e o Financiamento Estudantil, o FIES, que financia o período de estudos dos alunos que, após formados, fazem o pagamento. Já por meio do novo PAC, o governo federal está destinando 5,5 bilhões de reais para a consolidação e expansão das universidades e dos hospitais universitários federais. Serão criados 10 novos campi, espalhados pelas 5 regiões do Brasil, e melhorias na infraestrutura de todas as 69 universidades federais. Então, fique atento. Ao contrário de cobrar mensalidades, uma das medidas do governo é ampliar o número de vagas e matrículas gratuitas, além de possibilitar a permanência dos estudantes com a garantia de melhor infraestrutura nas universidades federais. Além disso, estão previstos só neste ano 1,5 bilhão de reais em recursos para assistência estudantil.